Senhoras e senhores, como é que estão vocês? A Gabi está com sede. Muito tempo que eu não os vejo aqui, não é verdade? Muito tempo, estava com saudades. Saibam que eu estou muito mais feliz agora, que eu não tenho a obrigação de fazer vídeos todos os dias. Eu vou fazer vídeo sempre que dá e sempre que eu fizer, eles vão ser às 10 da manhã. E toda semana vai ter pelo menos um vídeo, tá? Hoje vamos ver Batman vs Super-Homem. A Gabi está estressada? Tá. Morrendo de... Tá morrendo de sono, a Gabi. Hoje, eu e a Gabi vamos assistir ao filme Batman vs Super-Homem. Esse filme tem causado muita polêmica na interwebs brasileira com pessoas que não gostaram do filme, né? Então, se a pessoa não gostou do filme e o filme é do super-herói, obviamente que as pessoas, os haters e, enfim, a internet, vão, obviamente, fazer comentários muito maldosos no vídeo do colega só porque ele não gostou do filme, né? Vão ofender a mãe dele, vão ofender a família inteira do cara porque ele não gostou de um filme de super-herói. Mas esse é o Brasil em que vivemos, não é verdade, senhoras e senhores? E não podemos temer a opinião do próximo. E eu não vou deixar de vociferar, seria uma palavra, a minha própria opinião sobre o filme, seja ela boa, ruim ou média. Sabe que você não vai gostar, né? Eu tô sentindo... Não, mas eu quero gostar. Mano, eu adoro o Super-Homem, cara. Eu vejo Smallville desde pequenininho. Eu acho que eu vou gostar do filme. Eu tô positivo, eu tô esperançoso. Esperamos aí que vá ser um filme legal, divertido. Se eu vier com análises muito profundas para você, por favor, não fale que eu sou da geração mimimi, tá? É que eu faço faculdade de mídia. Um engenheiro entra numa casa, certo? Ele fala, pô, que pé direito da hora, entendeu? Ele entende da casa. Eu estudo mídia, isso é filme. Aí eu vou fazer uma análise do filme, os caras falam que eu fico te vendo pelo em ovo, mano. É complicado essa vida. Galera, ela não tinha ingresso. Eu fui tirar da força do cinema agora. Finalmente voltamos aqui depois de ver Batman vs Super-Homem. Eu gostei do filme, cara. Nossa, achei muito louco. Mas contudo, eu entendo por que alguns críticos... Alguns não, muitos críticos e muitas pessoas, sei lá, não gostaram do filme também. Mas comecemos pelo começo, pela história da DC, né? Que veio aí de Man of Steel, né? O Homem de Aço, o Homem de Ferro, não sei qual tipo de metal que eles decidiram escolher em português. Ah, mas não vai ser Homem de Ferro, porque o Homem de Ferro já tem... então vai ser aço. Man of Steel, o filme do Super-Homem, que rolou há cerca de 2 anos atrás. Foi também um desastre da crítica, mas eu gostei, cara. Eu tô com uma pequena teoria. Que crítico, se você for parar pra analisar esse filme, que é... Batman vs Superman, se for parar pra analisar as cenas e a edição e a linha do tempo ali, você vai achar alguns problemas. Com certeza você vai achar alguns problemas. Até na atuação, tinha alguns problemas que na hora que a trilha sonora entrava, era uma coisa muito over do que a cena realmente pedia, sabe? Então, sei lá, tava o Batman de boa, assim, já tô ouvindo um bagulho mó épico, assim. A trilha sonora é muito boa, por sinal, tá? Não tô reclamando da trilha sonora. É, ainda mais porque não foi o Hans Zimmer que fez. O Hans Zimmer é o mestre das trilhas sonoras, absoluto, Deus de todas as galáxias. Mas, a trilha sonora é excelente, só que eu achava que uma hora ela entrava um pouco, assim, a mais do que ela deveria realmente entrar. Nas cenas que realmente tão épicas quanto a trilha sonora pedia, meu amigo, deu até um... Ó, dá até arrepio aqui, porque o bagulho é
é louco, velho. É louco, é louca. Obviamente, essa review não vai ter spoilers, tá? Deve estar no título isso ou não, se não tiver... Nenhuma review minha nunca vai ter spoiler, a não ser que esteja explicitamente no título que vai ter spoiler, tá? Então vocês fiquem tranquilos. Obviamente, todo mundo sabe que a Mulher Maravilha aparece no filme. E, meu amigo, na hora que ela aparece, velho, entra uma guitarra com uma percussão maluca, assim, tipo, Amazonas louco. Você vai, mano, vai... Nossa, mano... Mano, eu fiquei, velho, nossa, foi muito louco, velho, todo mundo começou a bater pau. Esse filme vai ter umas cenas assim, às vezes vai ter umas cenas que você vai meio paradão e tal, você vai ficar, pô, vamos aí, né, cara, vamos aí, vamos dar uma acelerada. E tem uma sequência em particular, que é uma hora que o Batman começa a sonhar umas paradas, é uma coisa que entra meio que fora de contexto, sabe? Do nada já aparece um sonho do Batman e você não sabe o que é um sonho. E isso foi meio que tirou a gente do filme, assim, tirou bastante... na hora, assim, eu falei, mano, o que tá acontecendo, sabe? Era um cenário totalmente diferente, mas... Eu falei, mano, será que, mano, acabou o mundo? O que tá rolando? Mas aí é o sonho do cara, né? Depois mostra ele acordando. Mas não mostra ele indo, ele, tipo, dormindo ou nada. Então você acha que aquilo tá acontecendo, sabe? Então existem alguns erros, assim, que... Eu tenho certeza que os críticos e as pessoas mais atentas a esse tipo de coisa no filme vão achar o problema no filme, com certeza... E vão também tirar o mérito do filme por causa disso, que é perfeitamente justo, né? Cada um aí analisa o filme da maneira que quiser. Mas eu tenho plena certeza que crianças, por exemplo, vão amar esse filme, sabe? Porque a criança, ela tem um olhar realmente mais voltado pro sentimento. E mais voltado pra... Enfim, não pra técnica, mas... pro que aquilo te faz sentir. Infelizmente, eu ainda tenho o meu olhar de criança mesmo, de, sei lá, ver Smallville crescer lendo quadrinho do Batman, vendo desenho do Batman. E na hora que os caras apareceram na tela ali, velho, putz, não deu outra, cara. Eu fiquei, mano, isso é louco. Fiquei muito, muito feliz mesmo, deu um entusiasmo. E sei lá, eu acho aquela coisa também, por mais que seja perfeito, não tenha tudo, enfim, amarradinho e o filme... Me fez sentir muito bem, tá ligado? Me fez sentir aquela... Pô, que louco, eles estão aí, assim. É como eu vejo os filmes, sabe? Eu, por exemplo, gostei de Homem de Aço, Man of Steel, né, no caso. Porque o Super-Homem tá nele, cara. Eu gostei de Hobbit porque tinha toda a galera do Senhor dos Anéis lá, praticamente. Sou apegado muito aos personagens e qualquer coisa a mais que eu posso ter dos personagens pra mim já é um privilégio enorme. E é assim que eu vejo os filmes, né? Por isso que eu tô analisando. E, pô, recomendo, cara. Recomendo você ver esse filme e veja ele, acima de tudo, com o olhar da criança que assistia Super-Homem desde pequenininho, que via Batman, que gostava de Mulher Maravilha. Mal posso esperar pela Liga da Justiça aí, que já deu uma introduzida. Eu gostava muito da Marvel, achava muito legal os filmes da Marvel, só que esse eu achei que tem um toque diferente, porque, obviamente, não tem como deixar de comparar Marvel e DC, né? E eu achei esse interessante, específico, porque a DC, ela tem uma maneira mais natural de integrar esses super-heróis com os seres humanos, eu acho, sabe? Uma coisa mais... Pô, e se o Super-Homem realmente existisse, sabe? Quais seriam as consequências disso? Obviamente, aí a gente vê uma repercussão na sociedade disso, coisa que na Marvel a gente tem, mas é uma coisa mais divertidinha e tal, não é uma coisa tão realista, né? Obviamente, isso é 100% gosto pessoal, mas eu acho muito interessante ver essa parte mais obscura, mais realística mesmo, do que tá rolando por parte dos super-heróis, se eles tivessem a possibilidade de viver na nossa sociedade. Isso eu acho muito legal, porque é uma maneira da gente se comparar um pouco com a situação, se colocar lá. E quem não gostaria de viver numa realidade em que super-heróis são de verdade, né? E eu vou pedir pra vocês, talvez isso não adiante nada, né? Eu percebo que hoje tá muito complicado falar uma opinião em qualquer lugar, as pessoas estão muito na defensiva. Eu acredito que pelo cenário político do Brasil, as pessoas estão acostumadas a colocar uma coisa contra a outra. Um grande amigo meu, um brotherzaço, fez uma review do Batman vs Superman, ele não gostou. Chamaram dele de petralha, tá ligado? Tipo, mano, o que tem a ver com Batman vs Superman, né? Inclusive é o Ricardo Hent, o canal dele é extremamente bem feito, vou até deixar aqui na descrição se vocês quiserem dar uma olhada. É isso, só peço parcimônia aí, saber separar os assuntos, né, e tudo mais. A gente vê esse tipo de filme justamente pra poder relaxar e aproveitar uma coisa que é incrível, né? Espero que vocês tenham gostado dessa review. Muito louca essa treta que rolou com o Man no cinema. Vocês viram essa coisa de doido. É isso aí, galera. Vocês curtiram o vídeo, lembre-se de deixar o like. Como vocês podem ver, eu tô postando menos, só que eu tô mais feliz e eu tô fazendo os vídeos e editando os vídeos com muito mais
alegria mesmo. Então, espero que estejam, enfim, felizes por conta disso. Eu vou soltar pelo menos um vídeo por semana, sempre às 10 da manhã. Não sei que dia ainda, vou me organizar e um dia eu anuncio, ou talvez não, mas toda semana vai ter. E é isso aí, galera. Voadora no like se curtiu o vídeo. Eu sou o André Pili. Tudo muito bacana, muito legal. Trilha sonora daquele bagulho, velho. Quando entrou uma maravilha assim, mano, você vê. Vai, garota, mano. Você é louco, velho. Você é louco. Cê... Mano, o cinema inteiro assim, velho. Ah, tá ligado, velho? Nossa, você é louco, você é louco, você é louco. Tô curioso pra ver agora a Claire Underwood no universo da Mulher Maravilha, né? Da Amazonas lá. Xena, a princesa guerreira. Não sei porque a Xena me lembra a Mulher Maravilha. Vocês assistiam um Xena? No SBT. Era um clássico. Eu lembro de assistir Xena no SBT.